malta do aço! Peço desculpa se estiver a fazer eco. Eu vou seguir as vossas recomendações. Eu vou comprar um microfone externo. Aliás, estou a tratar disso. Não sabia era que o acessório para pôr o microfone externo na GoPro 7 era tipo quase 100 paus. E eu mandei vir o microfone, mandei vir a esponjinha, mandei vir tudo. Quando foi para mandar vir o cabo, é que reparei que o cabo era mais caro que tudo o resto. Mas pronto, espero que gostem mesmo com o áudio assim, vou melhorar aos poucos, eu prometo, já sabem como é que funciona este canal, vocês vão-me alertando e vou melhorando, vocês vão-me alertando e vou melhorando, tentando sempre fazer o melhor que eu consigo com as ferramentas que eu possuo. Mas, com as devidas desculpas pedidas, o que é que eu vos vou mostrar hoje? O meu bunker! O meu bunker já está aqui a mods que pronto! Vou-vos tentar mostrar por secções, se calhar vamos começar ali por trás. Ora, aqui atrás vai ser a zona onde vamos dar umas mangueiradas nos carros, é uma zona assim mais aberta, é onde eu tenho aqui o nosso cup de track day. Tenho aqui alguns materiais, capos e tal, que a gente tem usado ao longo do conteúdo. E aqui, digamos que é a parte inicial da garagem. Foi feita aqui uma rampazita. Isto é uma bike para pedalar, mas não é minha. Foi feita uma rampazita para entrarmos aqui para o nosso estúdio. Aqui o que é que foi feito? Eu tinha dito que faltava a eletricidade. Já foi feita aqui a parte elétrica. Temos aqui já o quadrozinho à maneira. Foi todo feito aqui uma calha por o chão. Vai por aqui. Segue sempre aqui atrás uma calha. E vai dar aqui. Depois temos aqui os interruptores, ali as luzes. Para aqui temos mais luzes que eu vou acender, ok? Toda esta instalação foi feita pelo meu amigo Didio. Didio, mais uma vez, obrigado. Se vocês não se recordarem quem é, é o rapaz que fez a troca da bobine MK1 para MK2. Mas percebe a brava de eletricidade. Fez aqui toda esta instalação, com os cabozinhos aqui por dentro do ferro e tal, tudo aqui à maneira, e fiz isto um espetáculo. Passamos aqui, eu passei já para a eletricidade, mas seguimos aqui para esta secção, vai ser uma secção onde a gente vai fazer algumas coisas nos carros, normalmente o cup também está cá dentro, e agora cheguei atrás para a gente ter aqui um bocadinho mais espaço. Este espaço aqui, onde está aqui o raivoso, e aqui algumas ferramentas, alguns óleos, algumas coisas, vai ser o espaço onde a gente tiver que fazer algum vídeo, mostrar algum produto, algum filtro, alguma coisa, vamos usar este espaço. Eu estou a tentar, como disse, fechar a parceria com um elevador daqueles que levanta o carro meio metro, mais ou menos, para a gente, se tiver que ir lá abaixo, mudar um óleo, mudar um filtro, para fazer alguma coisa, eu não sei fazer muita coisa, mas vou tentar melhorar, fazermos aqui alguma coisa. A partir daqui, digamos, desta porta de entrada para aqui, vai ser o chamado estúdio. Esta vai ser a nossa decoração, que é o cup de track day, bandeira da DC, que foi um dos patrocinadores da Tour, minhas jantes do VT, minhas jantes antigas do cup. Temos aqui algumas taças de provas que eu fazia nos arranques, um pistão do meu primeiro B16, que foi o pistão que sobreviveu dos três que se desmontaram, este ficou para recordação, um pistão de origem, biela de origem, tudo, quando eu andava com o meu motor B16 de origem, mas a turbo. Temos aqui a placa dos 100 mil, e aqui a nossa bonecada Dragon Ball, carrinhos, e estas coisas todas. Aqui temos a secção Max Spinning Rods, com bielas, turbos, alguns já filmei, outros ainda não. Esta parte é provisória, ainda vou fazer aqui, ou vou jogar com a minha mesa antiga de computador, ou não sei, ou vou pôr a televisão ali presa, não sei, mas vai ser a parte que a gente vamos dar umas jogatanas. Vocês podem estar a pensar, mas já dizer que isto está concluído. Epá, isto não está concluído, está mais avançado. Eu ainda está numa cadeira, ainda falta aqui a minha cadeira que eu ainda estou a trabalhar lá dentro de casa. Temos aqui um PC que eu ando só aqui a fazer uns testes, como é que o Wi-Fi chega cá, se está tudo ok. E pronto, esta vai ser a parte que eu vou trabalhar, vou editar. Quando estiver a fazer vídeos, se calhar a câmera irá ficar aqui. Este vai ser o nosso cenário de fundo.
Ou talvez aqui, digam aí nos comentários onde é que gostam mais, ou talvez aqui a apanhar o onde. Digam aí nos comentários onde é que vocês acham que fica mais fixe. Vai ser onde eu vou fazer os unboxings. Tenho aqui já uns produtos, que vocês estão a ver, isto foi tudo produtos que eu ainda não mostrei. Está aqui produtos da Prozis que eu também ainda não mostrei. A partir de agora, todos ou praticamente todos os vídeos vão ser feitos aqui. Os típicos Rotoc, os típicos top 5, irei fazer uns na estrada, mas se calhar a maior parte vou fazer aqui. Estamos mais à vontade, estamos mais resguardados. E eu acho que dá para fazer um conteúdo melhorzinho. Pelo menos eu vou tentar melhorar aos poucos. A decoração não está acabada. Tenho aqui umas coisas, gás, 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 de dizer muito gás. Vou tentar ir ao IKEA. Não estou a publicitar, mas é de onde é que é. Comprar outra vitrine destas para pôr ao lado. Se calhar esta secção passa para aqui, para o pé destas prateleiras. E resumindo, vou tentar fazer aqui esta área daqui, desta porta para lá. Uma área tipo oficina, assim um bocado mais oficina, e esta área daqui para lá, mais estilo estúdio. Ok? Foi um vídeo simples, pá, vocês se calhar esperavam um setup daqueles que aqui é só neons e tal, e coisas e luzes. Não, pá, isso é mais para a malta do gaming e a gente aqui é a malta dos carros. Mas aqui é a malta dos carros. Eu gosto muito desses setups, ficam bastante giros. Mas pá, isso ia dar bué trabalho e ia gastar ainda bué guito e não está apetecendo muito gastar dinheiro. Tenho aqui esta lanternazinha, se vocês se lembram, foi uma que me mandaram da Banggood. Vai dar aqui jeito se eu quiser fazer uma live à noite. Estas luzes são muito fortes, são, mas uma luz de frente dará sempre jeito. A gente, se estiver aqui, se eu puser aqui a câmara, vocês vão ver que a luz vai ficar muito mais fixe a apontar para mim. E pronto, malta, foi isto que eu vos quis mostrar. Temos aqui o bunker pronto. Agora é só encher. Vocês estão-me já a perguntar assim: é pá, Ior, tens aí esses produtos, pá, ali atrás. Está aberto. A malta entra aí e afanatice. Pois é, a malta pode entrar aqui. Eles não me vão ver, mas eu vou estar a ver eles. E se entrarem aqui, ainda pode ser que dê um vídeo giro para o YouTube. Pode ser que ainda me façam fazer um vídeo de graça. Porque vocês não sabem, mas eu estou sempre a controlar. Sempre a controlar. Para não falar que aquilo, ou melhor, quando sair este vídeo, possivelmente aquilo já vai estar fechado. Vocês sabem como é que eu trabalho, eu gravo os vídeos e lanço-os semanas depois. Ou seja, vocês quando tiverem a ver este vídeo, já passou bastante tempo de quando eu o filmei até que eu o lancei. Eu trabalho sempre muito à frente, portanto, quando vocês virem este vídeo, possivelmente aquele já está fechado. Eu já tenho aqui mais um sistema de segurança que estou à espera, em que até vai acordar a vizinhança se alguém entrar aqui. Isto até vai buzinar, parece um caminhão. Essas coisas eu não vou filmar, né? Porque isso faz parte de segurança. Como o meu amigo Nuno Agonia disse, o estúdio dele está sempre seguro e bem vigiado. E este não vai ser exceção. Ele já está, mas ainda vai ficar melhor. Pronto, malta, digam aí nos comentários o que é que vocês querem que eu filme aqui, que tipo de conteúdos querem que eu faça aqui, se querem umas lives, querem, sei lá, que eu mostre aqui a minha coleção dos Hot Wheels, se gosto, querem que eu mostre aqui a coleção dos outros, pá, sei lá, aqui a gente permite-nos fazer diversas coisas, muitas mais coisas, não é? Bem, malta, fiquem bem, obrigado por tornarem isto possível. Sem vocês, não me canso de agradecer, sem vocês isto não era possível nem metade, nem metade. Eu agora prometo tentar fazer mais conteúdos, melhor editados, vou tentar melhorar o som, essas coisas todas. Fiquem bem, um grande abraço. Na descrição vai estar as minhas redes sociais, as plataformas de apoio, os Instagrams, tudo e tudo e tudo, essas coisas todas que vocês já sabem. Fiquem bem, eu despeço-me com um grande gajo, vocês queriam ver um gajinho neste, não é? Pode ser que a gente arranque com outra série de reactions. Aqui com o meu velho cansado de Civic. Vai, malta. Fiquem bem. Um grande abraço e um grande game.